Cá estou eu para continuar com a minha jornada de mostrar para vocês todas as séries que estrearam em 2021. O segundo vídeo é sobre The Great North, uma nova série de animação do canal Fox criada pelo pessoal que escrevia Bob's Burger. The Great North acompanha as aventuras da família Tobin no Alasca, enquanto o pai solteiro Biff dá o seu melhor para manter o seu estranho bando de crianças por perto, especialmente porque os sonhos artísticos da sua única filha Judy a levam para longe do negócio da família, que é a pesca em barcos, e segue para o glamuroso mundo da fotografia num shopping local. Eu nunca fui fã de Bob Burgers, mas não posso negar o sucesso da série, e por conta disso eu posso apostar que The Great North também vai durar muitas temporadas. Aliás, a série já foi renovada para uma segunda temporada, tamanha segurança da emissora. Os personagens são bem definidos, principalmente pelos seus dubladores originais, Nick Offerman, Jane Slate e Will Forte, e o humor é suficiente, e o que falta mesmo é ajustar a dinâmica do relacionamento entre eles, principalmente para não se tornar um Bob Burgers ambientado no Alasca. Curiosidade, Alanis Morissette faz uma ponta, será que ela vai ser uma aparição constante? Outra curiosidade, as irmãs Moliné, roteiristas de Bob Burgers, são as criadoras de The Great North, mas a curiosidade mesmo é que elas foram anunciadas como roteiristas do terceiro filme de Deadpool. Será que The Great North servirá como base para a gente descobrir como vai ser o próximo filme do Deadpool na Marvel, sob a asa da Disney? Vamos descobrir isso juntos. Mas, mesmo o episódio piloto de The Great North sendo simpático, ele não me pegou e eu não coloquei na lista das séries que eu pretendo continuar a assistir neste ano. Então, se você gostar e continuar a assistir, volte aqui e deixe um comentário me dizendo se vale a pena eu perder mais do meu tempo com ela. Nem sempre vale. Se inscreve aí, que em breve tem mais vídeos no canal.